Olá, agora vamos entrar na aula Accelerate, que é mesmo para suar. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand, they say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself enough. Pronto, como viram, é uma aula de muito alto impacto, de muito cardio, muita coordenação, muita força mental também. E pronto, eu convido toda a gente para experimentar o Accelerate. Para mim é das melhores aulas que nós temos aqui no Homes Place. E a seguir, vamos nos divertir um bocado, e há quem diga que é para exercitar os músculos da cara, mas eu acho que é cara, corpo, mente, tudo. Por isso vamos fazer uma aula de Zumba. Pronto, acabámos agora a nossa aula de Zumba com a minha professora favorita de todo o sempre do Homes Place, a Tatiana. E então, como é que correu a aula? Eu acho que correu bem, estava muita gente, mas claro que a Paula destaca-se, ela dança muito bem, é uma aluna muito aplicada, portanto, acho que sim. É sempre bom ter a Paula nas aulas. Ela está a ser muito simpática, mas não, eu gosto muito e gosto muito da Tatiana como professora, e acho que é uma das razões que eu também adoro a aula, e é cheio de boas energias e é bom, como eu disse, é para o corpo e para a mente, e é uma ótima maneira de acabar um dia depois de trabalho ou mesmo à hora do almoço, se uma pessoa quer assim um shot de bem-estar, é vir até ao Zumba, não é? Acho que sim, venham zumbar, vamos lá. Venham zumbar.